Salve rapaziada, como é que vocês estão, beleza? Sejam muito bem-vindos aí a mais um vídeo. Hoje eu tô aqui de novo na região do Aricanduva, zona leste de São Paulo. E... ai mano do céu. Rapaziada, tamo aqui de novo, de volta, né? Pra gravar mais uns vídeos aí nos subterrâneos de São Paulo, né? Falando bem a verdade, eu queria ter entrado ali naquele córrego ali, ó. Que é um córrego, se eu não me engano, bem extenso até. Só que eu fui olhar lá do outro lado. Não tem como você passar, tá ligado? Não tem como passar. Porque eles têm uma comporta. É uma comporta muito pequena, tá ligado? Não tem nem como passar lá. Olha a roupa que eu tô. Não tem nem como passar lá, tá ligado? Mano, seguinte. Mas eu acabei encontrando esse daqui que tá bem do lado. Então é nele que a gente vai entrar, beleza? Se der, a gente pode tentar fazer um mapeamento aí. Vocês estão conseguindo ver, mano? Pera aí. Ó, já veio gente pra cá, hein? Olha só. Bom, deixa eu já pegar aqui minha lanterna, mano. Só um minutinho, rapaziada. Devia ter pegado antes, né? Mas não peguei. E bom, vamos lá então, mano. Já peguei aqui a lanterna já. E ela ilumina bem pra caramba, cara. Ó. Bastante teia de aranha. Rapaziada, mais um vídeo aí pra vocês, mano. Mais um vídeo daquele jeito que vocês gostam, né? Nossa, tem muita teia aqui, rapaziada. Meu Deus, cara. Essas aranhas aqui eu nunca vi, mano. Será que é aquelas aranhas de... Eu nunca vi essa aranha aqui. E não é aquelas de... Caramba. Deve ser... Mano. Tem uma bem na minha... Tem uma bem em cima de mim aqui. Você é louco. Tem uma bem em cima de mim aqui, cara. Nossa senhora. Olha isso aqui. É uma aranha isso aqui, mano. Tá toda encolhida. Rapaziada. Já vou colocar a máscara aqui porque... Né? Rapaziada, desculpa aí se eu estiver meio quieto, tá ligado? O vídeo nem começou, mas já tô meio quieto aqui porque ficar esperto aqui no chão. Todo lugar que eu olho tem aranha, tá ligado? E eu nunca vi essas aranhas em lugar nenhum. Não é aquelas aranhas de perna longa que a gente geralmente vê por aí. Eu nunca vi essa espécie aqui, cara. Eu nunca vi tanta aranha na minha vida, cara. Ó. Nossa senhora, véi.
Bom, rapaziada, eu nem falei o objetivo, né? O que a gente vai fazer aqui, né, mano? Primeiramente, sejam bem-vindos a mais um vídeo, né? Nem comecei. Como eu falei, eu tô aqui na Zona Leste. É bem perto daquele córrego que eu gravei, mano. Que deu aquele BO lá, que a água entrou na roupa. Bem naquele córrego lá, que é afluente do Aricanduva, tá ligado? Nossa. Rapaziada. E o que a gente vai fazer, tentar fazer, né, mano? O que a gente vai fazer no vídeo de hoje é tentar fazer um mapeamento aí desse córrego pra ver até onde ele vai. Mas já tô vendo que o negócio aqui tá embaçado. Entendeu? Fazer um mapeamento aí. Tentar ir até o final desse córrego. Que deve ter um total aí de 2 km. Aquele outro que eu queria ter entrado, que eu mostrei pra vocês agora há pouco. Deve ter um total de 4 ou 5 km. Esse aqui tem 2 mais ou menos. Porque esses córregos aqui são pequenos afluentes, sabe? São pequenos afluentes. Ó, uma escadinha aqui já, ó, pro pessoal descer. Ó, aqui já tem uma escadinha, que é pro pessoal fazer manutenção da galeria, ó. Já tem essa escadinha. E a tampa de bueiro, não pode faltar, né? Nossa. Ó, essa água aqui, ela tá limpinha, mano. E tá com cheiro de... não tá com cheiro de esgoto. Rapaziada, aqui, mano, aqui é a galeria, aqui é a galeria das aranhas, cara. Eu não tô acreditando no tanto de aranha que eu tô vendo aqui, mano. Na moral, velho. Risco aí de eu pegar uma aranha marrom aí, aranha viúva negra. E talvez não seja difícil de encontrar elas aqui, hein. Talvez não seja difícil, cara. Rapaziada, na moral, mano. Ó, baratinha pequena, baratinha filhote. Tem umas baratinhas filhote aqui. E bom, mano, é isso aí. Fazer essas coisas aí que eu falei. E peço desculpas aí pela demora pra postar vídeo, né, mano? Porque realmente é meio... Eu demoro um pouco pra trazer esses vídeos, porque é um vídeo meio... Tem que ter um pouco de disposição pra fazer e tal. Não é todo dia que eu faço essas coisas, tá ligado, mano? Ó, aqui parece que tá começando a ficar fundo. Ó, mais uma tampa de bueiro. Mano, eu vou desligar aqui rapidinho. Eu desligo e eu continuo. Porque tá cheio de obstáculo aqui, cara. Tá cheio de obstáculo, rapaziada. Eu já volto aí, beleza, mano? Ó, saiu uma parte aqui da escadinha, ó. O pessoal põe. Meio que quebrou, tá ligado? Rapaziada, eu vou desligar aqui rapidinho. Tranquilo? Eu vou desligar aqui. Bom, mano, eu consegui passar por aquela parte ali. Foi até que de boa, tá ligado? Mas tinha bastante obstáculo, bastante pedra. Ali na frente, né? E, mano, é o seguinte. Eu já tô vendo que ali na frente, ali, ó, bem onde a gente vai seguir, tem um degrauzão até que grande. E, infelizmente, a galeria, ela fica pequena. Só vou dar uma chegadinha lá pra dar uma olhada. Pra ver se é isso mesmo. Parece que a galeria, ela fica pequena. Um pouco menor, né? Aí talvez não dê pra gente seguir o caminho.
Ali, ó. Estão vendo ali, mano? Talvez não dê mais, hein? Ah, dá sim, dá pra subir sim de boa, mano. Dá pra subir de boa. Agora já deu uma melhorada, parou de ter aquele monte de aranha já, parou, agora tá bem mais tranquilo. O que é aquilo ali na frente, cara? Tô vendo um negócio ali na frente, será que é mais um degrau? Acho que isso aqui é uma galeria de águas pluviais, hein, mano? Eu acho que isso aqui é uma galeria de águas pluviais, ó. Tem uma escadinha lá pra descer, mano. Tem uma escadinha lá. Ah, rapaziada, aqui já não vai dar, mano. Aqui já não vai dar. Bom, até daria, né? Até daria, só que tem umas coisas pingando ali. E é um degrau meio alto. Tudo bem que eu tô com uma roupa que tem luva. Eu tô com uma roupa aqui que tem luva acoplada e etc. Dá pra subir lá, mano. Será que eu subo, cara? Não, rapaziada, eu não vou subir não, mano. Eu vou ter que voltar, infelizmente. Eu vou ter que voltar. Ô, mano, eu quero aproveitar aqui. Agora eu não esqueço, hein? Agora eu não esqueci, cara. Mano, eu quero mandar um salve pro... Eu quero mandar um salve pro Lucas Rage Kit. Acho que é esse o nome dele. É um cara que tá sempre acompanhando os vídeos aqui no canal, mano. Ele tá sempre acompanhando, sempre mandando salve. Falou, ô, mano, manda salve pra mim nos vídeos. Nunca dá tempo, cara. Nunca dá tempo porque... É correria, tá ligado? É difícil, mano, né? Quando você tá num lugar desse aqui, você fica pensando num monte de coisa e tal. A cabeça, ela voa, tá ligado? Eu quero mandar um salve pra esse mano. Mano, brigadão de coração, tá ligado? É, te agradeço muito por estar sempre acompanhando os vídeos que eu trago aqui pro canal. Na moral, velho, obrigado de coração, tá ligado?
you put me through, I give it.